Tom e Jerry. Um rato na corte do rei Arthur. Versão brasileira BKS. Eu sou o rei Arthur e preciso de você para livrar o reino do cavaleiro temível. Você será recompensado. Se não saltar dele, terá metade do meu reino e a mão da minha filha em casamento. Negócio fechado, gato. O cavaleiro temível está chegando! Thank you.
conseguir livrar o nosso reino do cavaleiro temível, provando mais uma vez que o gato é mais forte do que o rato. Como recompensa, eu farei de você um cavaleiro. Não se preocupe, gato, não vou machucá-lo. Eu o nomeei o cacau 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 cacau. Oh.